O som tá meio... Alô, dá pra ouvir? Sim. Mas eu acho que... Ah, vai ter que sair na gravação. Vamos lá. Tá bom. Mais uma vez, boa noite a todos. São tantas emoções, como está escrito, né? Não na Bíblia, pelo amor de Deus. E eu queria chamar aqui para o nosso lado direito aqui, aqueles que vão se batizar. Deixa eu fazer um... Alô? Para a gente fazer uma... E... Essa noite é uma noite muito importante. Queria que você ficasse atento a algumas coisas. Então a gente, antes de começar, nós vamos orar. Porque na prática, isso aqui se chama funeral. Na prática, isso se chama funeral. Toda pessoa que nasce em Cristo e nasce de novo, morre. É o único nascimento. Quando nasce, o bebê nasce. Mas quando nasce de novo, morre. E é por isso que é funeral, porque ele morre para a velha vida e nasce para a nova vida. Quando ele morre para a velha vida, está insepulto. Então essas pessoas já nasceram para a nova vida, mas não morreram para a velha vida. Então tem que ser sepultadas uma vez que morreram. O batismo é o sepultamento do velho homem. E isso é muito importante a gente saber. A segunda coisa, a gente sabe que tem muita gente que diz que batismo é símbolo. Lamento profundamente alguém dizer que é símbolo, se Jesus não foi simbolicamente para a cruz, nem foi simbolicamente ressuscitado. Ele morreu de verdade e ressuscitou de verdade. Então, se ele morreu de verdade e ressuscitou de verdade, eu peço, pergunto a vocês, vocês têm certeza que são nova criatura, sim ou não? Porque se eles disserem que não são, então é tudo de mentirinha, é tudo símbolo. Vocês têm certeza que Jesus morreu pelos seus pecados? Você tem certeza? Você sente perdão de pecados? Você sente uma leveza, como se Deus está sorrindo para você? Sim, Wilson, sim, Marinha. Glória a Deus. A partir de hoje, você aparece, viu, minha? Não tem jeito. Por quê? Porque você nasce, você renasce, você vive. Todos vocês não eram, mas a partir de hoje passam a ser. Amém? Então nós vamos orar agora e entrar na água gelada a seguir. Vamos orar, fecha os seus olhos. Pai, em nome de Jesus, nós queremos te agradecer, porque a tua palavra diz: todos os dias o Senhor acrescentava os que iam sendo salvos. E eu te agradeço porque esse é um dia em que o Senhor está acrescentando aqueles que o Senhor gerou, acrescentando ao teu corpo, conectando a Jesus e fazendo deles parte do corpo de Cristo. Eu quero te agradecer por isto, Senhor. Eu quero te agradecer neste momento também, de modo particular, pela vida dos pais que geraram seus filhos no Senhor, que deram os seus exemplos, de modo que os seus filhos seguiram os seus pais e estão aqui seguindo os seus pais. Eu quero te louvar, Senhor, que seja neste momento uma marca na vida de todas as famílias que estejam, Senhor, focadas em gerar Cristo dos seus filhos do mesmo modo. Eu peço também, Senhor, para o Wilson, que o Senhor começou a obra, o Senhor complete a obra. Também, Senhor, Diante, que o Senhor começou a obra, o Senhor complete a obra. Eu te agradeço pelos seus familiares que estão aqui. Eu te agradeço, Senhor, pelo coração dos pais que está alegre, Tâmara, de Sibéria, de Lucas, meu Deus, de cada um dos que estão aqui feliz, de vida, Senhor, também que serve a vida de cada um dos discipuladores. Eu te agradeço, Senhor, porque essa jornada é para a tua glória. Em nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Podemos entrar todos? Lucas ou Sibéria, um dos dois quer falar alguma coisa. Amém, Deus? Sim ou não? Amém. Vou ficar um pouco mais para cá. Boa noite, mas eu estava aparecendo e fiz uma organização aqui para os 5 adolescentes que vão precisar hoje. Estou logo aqui, viu? E quando eu falava para eles, me veio o texto da carta de Timóteo, quando Paulo fala assim, ó, que a fé que habitou na avó, eu disse,
Lloyd. E mãe Alice, agora habitava em Timóteo. E quando eu olhei para esses adolescentes, eu vi isso acontecendo. Porque na história deles está se cumprindo ou descobrindo a vida de Timóteo. A fé neles, que hoje habita neles, é a mesma que habitou em nós, pais. E poder conduzir nossos filhos a esse momento não tem preço no mundo que pague. Não sei se minha sogra já chegou, assim, minha sogra, ela tem Alzheimer. E na quinta-feira, se ela visitou ela, se leva agora, a sua neta vai se batizar. Porque ela esquece muita coisa, mas ela não esquece da fé em Deus. E ela fala logo assim, no vídeo: pô, minha filha, poder trazer o filho aos pés do Senhor é a melhor coisa do mundo. Sabe, isso me alegra o coração. E hoje poder batizar a minha filha é um privilégio. É um privilégio que Deus está me concedendo. Eu recebo o dia de hoje como um presente de Deus. Se der umas palavras, estão lá. A minha meta desse ano principal era colocar no ar, que era pela luz da graça, né? Então, assim, é meu sonho, meu plano, meu desejo, meu coração, se realizando. E é como minha mãe disse, né? É, esse texto já tem, né, a mesma fé da minha avó, da minha mãe, em mim e agora da minha filha. Então, é cumprir uma palavra, isso não tem preço. E recomendo, insto, para que cada pai e mãe tenha esse desejo e esse empenho, porque a nossa primeira célula, nosso primeiro discípulo são nossos filhos. Então, essa aqui não tem preço. Aleluia! Na verdade, Tali, ela é um instrumento do Senhor para que venha uma graça para o Senhor e para que ela seja de novo. Aleluia. E aí, eu aqui hoje, que podendo participar dessa mesa, ver a filha nascer de novo. É um privilégio muito grande. Glória, glória a Deus. Para terminar, a gente vai fazer uma coisa que a Bíblia diz. A gente vai orar para que ele seja cheio do Espírito Santo. Vou pedir que Mateus Oliveira faça isso. A Bíblia fala isso, né? Arrependei-vos, cada um de nós será batizado, recebereis o nome do Espírito Santo. Exatamente, Atos 2:37. A gente vai fazer isso, vai batizar e vai fazer depois essa oração. Vamos lá, então, começar pelas mulheres. Da sua salvação, você decide ser uma discípula de Jesus. Tem uma vida que você deixa para trás, tem uma nova vida para frente. Você abraça essa nova vida para frente, tendo Jesus como seu Senhor. Então, conforme a tua confissão, você fez durante a preparação de Mateus, e perante essa atrapalhando um pouco a luz, então. Batize em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mexendo em tudo, né? Você quer segui-lo por toda a sua vida? É de modo voluntário que você está sepultando aquele velho Nilson? Quer trazer um pedacinho daquele velho Nilson para o futuro ou não? Então, conforme a tua decisão, conforme o teu testemunho,
que tem sido dado nesses dias anteriores ao batismo e agora perante essas testemunhas. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Manu, Manu, você tá tomando meu quadro? Você lembra das primeiras reuniões na liderança? Praticamente era uma criança, estava lá. Desde cedo você com uma vida reta. Essa igreja te admira, sim ou não? Sim! Ah, fofinha. A gente vê Jesus surgir na tua vida, ser gerado, e hoje esse Cristo se tornar verdade na tua história. Você tem convicção de sua fé? Seus pais pagaram quanto você está aqui? Nada, né? Por enquanto nada, você tem certeza que Jesus Cristo é Senhor da sua vida, tem certeza do perdão dos seus pecados. Então, já que você confessou isso perante essas testemunhas, eles vão te batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Abundante e plena, conduzida por Jesus. Então, conforme a tua convicção de fé, batize em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Lembrando aos irmãos que essa já ouviram falar em padrinho, né? Já ouviram falar em padrinho, que é a Igreja Católica. Outra doutrina, enfim. Era exatamente por isso. Não era sempre o pastor que batizava. Era aquele que ganhava e se tornava um pai espiritual. E aqui está uma linda que é pai espiritual, mãe espiritual também. Querida, você tem convicção de fé no Cristo Jesus? Você sabe que Jesus ama você? Você tem certeza que Jesus perdoa os seus pecados? Você sabe que agora, depois, como discípulo de Jesus, os olhos das pessoas vão estar dizendo, ah, você é crente, é. Mas você está disposto a carregar Jesus e glorificar o nome dele com sua vida? Então, conforme a tua decisão de ser discípula, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Cadê o papai? Cadê a mãe e o pai? Estou aqui, pastor. Eita, rapaz, era pra vocês terem falado. Glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus. Você, quando veio, vocês foram apresentados na videira, você estava querendo batizar? Ah, a piscina. Você já chegou aqui na videira com a convicção de pé? Você tem certeza que Jesus perdeu os pecados? Você sentiu alguma coisa forte aí no seu coração? Jesus vai te dar um presente essa noite. Ele vai confirmar no seu coração que você é dele. Conforme seu desejo, sua convicção de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Thank you.
jovem precioso aqui, Isaac, chegou com um presente para a nossa comunidade, irmão de Thalita, filha, filho de Amã. Ele é um jovem que desde pequeno sempre serviu ao Senhor e agora tomou essa decisão que já queria há muito tempo, na verdade. Deus agora leva ele a ser batizado. Isaac, diz uma coisa. Mateus ameaçou você. Diz uma coisa, alguém da Hebron aqui ameaçou você? Não, Hebron é conexão. Isso daqui para o que você quer. Você reconhece Deus como sendo o Salvador da sua vida. Você confirma perante todas as suas testemunhas que você é do Senhor. Então, mediante a tua confissão de fé, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito. Oiá! Glória a Deus, nós vamos orar por essas preciosas almas, esses irmãos, esses discípulos que hoje descem as águas, estão selados agora pelo Espírito Santo. Pai, bendizemos o teu nome, exaltamos o teu santo nome, Pai, oramos conforme a tua palavra, pedindo ao Senhor que venha agora, revestir essas vidas com o teu poder. Ô Espírito Santo, que o Senhor nos enche a partir desse dia. Que a partir desse momento, Pai, a vida deles não sejam mais as mesmas. Que sejam guiados, que sejam fortalecidos, que sejam revestidos. Que o falar a partir de hoje seja diferente. Que o agir, o pensar, que possam usá-los, ó Pai. Usa-os com autoridade a partir de hoje, Pai. Que o Senhor possa estar guiando os teus filhos. Que eles sejam, meu Pai, a partir de hoje, aquelas pessoas que elas chegam, levam a tua graça, o teu poder e a tua unção, Pai. Em nome de Jesus, ó Deus, nós profetizamos sobre eles. Espírito Santo, vinde agora para a honra e glória do teu nome, em nome de Jesus. Aleluia. Deus abençoe a live. Vamos retornar para lá e passar um microfone aqui para o pessoal. Bonito vai dar início à celebração.